mây. Para todos, um bom Deus, trabalho, né? Muitos anos de vida para minha madrinha Bill. Amém. Diga a ela que sempre ligue para cá, que eu estou que eu aqui esperando. Para atender, né, Joana? Depois escutar a voz dela. É a voz dela, né, Joana? É, e diga a bichinha, peraí. E o nome do telefone? Aquela, é, a menina vai lidar. Tu será sabe? Bem, já tem, ela já tem. Já tem, tem. Deixa eu ver. Tem. É Dora, né? É Dora, Assunção e Socorro. É, dê o meu abraço pra Dora e pra Socorro. Assunção. É, e diga ela que mande umas fotos pra mim também, que eu também quero ver. Quero ver ela na foto, é, né? Quando confessão for. Quando é, diga ela que mande. Se Deus uma quiser. Uma foto pra mim. Vamos logo lá. Aí a menina disse que iria sair a foto da Arapuca, foi? Foi, nasceu uma Arapuca. Tá ali, mãe. Tá. Aí não na Arapuca, viu? É, aí nós vamos descendo. É, nós vamos descendo. Aí nós estamos lá, não, lá em Maria Tia. É, ensina vocês por onde é, viu? É, tá bom. Tá. Aqui, sim, diga, Joana, que é pra pegar as galinhas. Diga que é pra quando tiver com vontade de comer uma galinha. Pegar. Não, Assunção, que é só. Porque ela já veio, viu? Ela viu? Viu, da outra vez ela levou a foto. Quando eu quero pegar um para matar, eu não posso, nem posso subir no poder para pegar e nem posso correr atrás, nesses matos, né? Eu sei. Aí eu boto a arapuca, eles vão para debaixo e eu puxo. E puxa, mas se tiver essa coisa de puxar aqui, mas hoje vai ficar bom, já tem a arapuca, né, Joana? Eu não botei a correr. É, mas tá bom, tá filmada a arapuca. Ali é o puleiro, né, Joana? Aí eu peço o quê, Joana? Maracujá, é? É, não, é cipó, viu? É cipó, né? Cipó, coisa no enrolou no pé de feijão, bravo, né? Tá bom. Aí, como aquela chuva grande, já filmou, já. É de tia ele. É não. É não, é neto. É neto. Esse é Zé de Calu, Socorro. Vem chegando da roça agora, viu? Vai mandar um abraço para as meninas. Seu Zé que vai mandar falar alguma coisa para a maninha. É que elas estão... Lembrança, né? Ainda está vivo, né? Tá bom, Zé. Ainda está com a saúde, né? Saúde, vem chegando agora da roça, Socorro. Seu Zé, vem chegando da roça agora. Oi. Tá tudo bom. Tá tudo boa, Zé. Graças a Deus, viu? Tudo em paz, viu? Graças a Deus. Deus e Nossa Senhora abençoe. Esse gado. Vem pra cá, filho. Não, não pega não, você aí. Eu peguei lá e depois. Não, ele vem pra cá. Olha o cachorro aqui. Vem pra cá, filho, pra nós conversar. Eu tô aqui, Maltonho, seu colega de sempre, né? Das meninas, Assunção, né? Aqui tá o Tonho com seu gato, nós estamos no terreno dele aqui. Cachorrão bonito, ó. Cachorrão de fazenda mesmo, tá vendo? Cachorrão ruim. Não, ele tá no cercado aqui, Assunção. Eu tô Maltonho aqui, então você tem alguma coisa pra dizer? As meninas, tá com saúde? Não, tô, graças a Deus. Graças a Deus, tá com saúde, tá? Espero que ela esteja também. Com saúde, né? Graças a Deus, ela está. Tá bem. Tá bem. É um minhovo bonito, Assunção, aqui, ó. Plantado agora, olha como está bonita a lavoura aqui, ó. Bonita mesmo, viu? Nós estamos na propriedade de Tom de Ivana, como nós chamávamos, primo. Ali é a casa de Maria Zé André, né? Maria Zé André ali. Totonho aqui é perto, né, pra Maria Tia Joana? Esse feijão novo é de vocês? Esse feijão novo é de vocês, né? Olha que beleza, Assunção, de roça. Tá desligado. Tá desligado. Tá desligado. Vem aqui por caridade. Vem aqui por caridade. Aqui, maninha. Vem, maninha. Tá bom, me pega. Ela quer ir vestir. Botar uma capela. Aqui nós chamamos o Luiz. Mas aí é cortar, Luiz. Fala aí, Luiz. Vem falar, você vai falar alguma coisa para a menina, mãe. Aqui nós vamos na casa de Luiz, de Maria. Todo mundo junto. É.
Se bem eu gosto mais dela, tá tudo pronto, ó. A gente foi criado tudo junto mesmo. Foi criado tudo junto. E o foi? Foi, é o mesmo. Nós somos quatro com o irmão. Mas demais. Aí a menina. Quando era pequena, hein, Maria? É. Nós criamos tudo junto. Tudo junto, Maria. E você vai ter vergonha das meninas, Maria? Aqui, ó. Não quero você levar essas coisas pra lá, né? Aqui nós estamos na casa da Maria, de Luiz, viu? Gente muito boa. Gente boa. Vem pra cá, Maria. Por favor. Maria. Deixa eu me esconder. Ô, Maria, por favor. Mas você tá achando louro, Maria? Do louro foi quem correu. Aí, aí Luiz, tu. Aí eu tô com saúde, né, Maria? É, é. Tá em doura. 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 Mas é uma coisa com saúde, né, Luiz? É, tá bom. Demais, um inverno bom. Um inverno bom, né, Luiz? É, sou boa, mãe. Aqui nós estamos na casa de Luiz e Maria, gente boa. Na Semana Santa, mãe, ó. Eu vou dizer uma coisa pra mãe, ó. Na Semana Santa eu recebi um presente aqui de Maria. Papagaio. O papagaio fala, mas ela tá na não fala não, né? Ele só fala quando passou. Pois é, Maria, você ainda vai mandar uma lembrança pras meninas, Maria. Que você ainda não mandou, não. Passa por aí, ó. Essa preta aí pra pegar essas coroas tudinhas. Aqui é o. É a casa de aqui Dona Maria. É o paraíso. Maria. Aqui é meu paraíso. É uma tranquilidade, né, Maria? É, mas uma tranquilidade, aqui né? É meu paraíso. Aqui o menino quintal. Aqui é uma menina, não vem aqui, não. Então aqui é uma área. Cada dos ouvintes, todo mundo. Só um desse quando eu for, homem. Agora eu queria era Socorro Maga aqui, mas vem eu ontem. Pois ela vem, Maria, ela vem. Mas Socorro é mais. Eu queria Socorro. Aí tá bom. E as outras você não vai filmar elas mesmo. Aqui é a placa de leite, né, Luiz? Não, eu filmo daqui. É, então filma, pode filmar. Que vai pra ali de banda, que vê ela comendo direito. Ela conseguir andar aí. Agora essa daqui é boa pra reto. São boas de leite, Luiz? São, até boas. Olha a que dá mais leite. Não sei se nós essa falando. Roxa ali. Hã? Aquela roxa. Essa roxa dá quanto leite? Uma base com 10. Tratada mesmo, ela dá 10 litros. 10 litros, né? É boa. Uma mesmo. Outra é tudo de 4, 5 litros, 6 litros. Essa é grande, de 10 litros. É, essa daqui, essa né? Vem, essa vem, mas as outras tudo em luz. Tratada é 8 litros. É 8 litros de leite. Né? Agora mesmo elas estão dando essa base. As vacas são bonitas, meu. Benza Deus, benza Deus, né? Tá uma bem, minha... bem tratada, né? Tudo verde. Ô Luiz, tu vai mandar ver alguma coisa? Tá tudo bem, né, Luiz? Só que tá tudo bem aqui. Tá tudo bem, saúde, né? Graças a Deus, tá tudo com demais. Saúde, né? Com o queijo, né? Mas que lá. É o que ele vai aproveitar. Não. Quer filmar o bezerro também? É. O bezerro aqui, ó. Pra cá que tem uma queda de rato. Uma deixou um, que é novinho, deixou foi? Lá na roça. Ainda vou atrás. Olha os bezerrinhos. Pronto, ah, filma aí com o peru, é piru, com tudo, né? Tudo, aqui é os bezerros. É o burrado dos bezerros. E os peru aqui dentro, né, Luiz? É, eles saem também, dita, ele porque eles gostam de vir por causa da paia do milho, né? É, aí eu não sei. Então faz por aqui da minha raça. Eu dou uma raçãozinha pro pastor. É. Aqui essas galinhas, ó, essa é uma morada, né, Luiz? É bom demais, dita. É diferente da dali, né? Ah, da Maria, porque ali é uma zoada da mulher. Uma zoada, uma poeira danada, né? Não gosta de zoada, não. Ah, né? Maria, eu também nunca gosto. Acaba quando fica velho, Luiz, não quer saber de zoada, não. Não quer saber de zoada, não. É. Então, só uma dourinha e um beijo em bio. E tá tudo bom. De bom tudo pra de elas. Bom, né? É. Ai, olha, Socorro, como é bonito a fazenda a do Luiz. A fazenda de Luiz, é. Moradinha? Diz aí, a fazenda, aqui é a fazenda do Luiz. É a fazenda do Luiz. É, já é tudo isso. Depois tu passa por ali, ó. Ali pro cima, manda ali filmar ali pro cima. Tem muito. Aqui a fazenda aqui tá um de Luiz. Paraíso, tá um paraíso, tem essa coisa mais bonita que essa, graças a Deus. Um inverno bom desse, com uma roça desse, né? Bonita dessa, homem. Mas saúde, né, Maria? Mas menina, não tem saúde, saúde não, mas tá bom, tá bom muito. Demais, ó. E tá tem... tudo filmado, Luiz. Tá. Sua fazenda, viu? Calma, tá filmado. Não, cadê a menina?
sua menina, a pequena. Dá da menina pequena, mano. Tá assim, né? Eu já vim lá do Zé. É. Não é costume, tá? Eu vou morrer um pato. Tu é amarelão, né? Sim, era bom mesmo que nós passa, a gente é o gado ali, aí passa, passa aí, tu faz dentro do capim. Ele tá catando o amarelo não, né? Tu não ligou não ainda, não? Vamos, moleque, aí já tá ligado, né? Já. Vai correndo. Vai correndo, dá uma entrevista aí. Ó, Socorro, essa aqui é a Vitória de Ducar. Aqui é o Carlinho, Socorro. Nós estamos na casa do Carlinho aqui. Olha, Vitória. Bom dia. É, aqui o senhor vai mandar falar alguma coisa para mim, tá? Só que tá tudo bem, né? Estamos debulhando aqui o feijão. Cadê o amarelo aí, cara? Não, não. Que sonhou? Olha o carro na minha casa, o carro se escondeu. Ai, onde o carro? Já tá bom. Pois assim. Ei, Alberto, pode passar agora, vai. A gente não vai falar nada, né, Carlinho? Toma. Ô, Sérgio! Pois é, assim, né, Marinha? Ai, não dá igual. Vem, Carlinho. Vem, Carlinho. Isso aí tomou um golinho hoje, não? Não, não tô bebendo nem água hoje. Aqui é o Mizé Preto, que vai chegando, mas onde é um bigode? Não é ninguém, não, não? Vamos pra lá, vamos. Vamos, menino, né? Parei os dois. Bota a frente dele pra cá. Aí. Depois tem uma ali fazendo o capim, né? É, vão fazer mesmo. Né? Eu vou ligar o vai, moço. Fala, lá. Volta, irmão, falar nada, não. É, nós estamos da fazenda de seu Raimundo. Dá um discurso, vai. Dá um discurso, aí vocês não vão dizer nada. Deixa eu terminar a fazenda de ir. Vai, Sérgio. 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 Dá uma faladinha aí, Sérgio. Pra falar é mais caro. Não, Sérgio. Dá uma faladinha, Sérgio. Felipe, tu não é amigo dele? Dá uma faladinha. Não, mas não digo nada. Oxê, rapaz. Fala dos passarinhos. Fala dos passarinhos. Não, os passarinhos é só depois. Eu não sei se é um passarinho. Vem pra cá, Rudiane. Cadê o touro? Já filmaram ele, já. Ele nasceu agora, foi? É boa, Raimundo, essa daí? Elas esgotaram ela, já? É. Elas esgotaram ela. Tá pensando que já desgotaram? Já? Olha, mamãe. Olha, mamãe. No peito dela. Tá aí. Vai piar, hein? Essa aí é a grossa, não. A grossa tá mais afeta. Lá sai, ó. Pega as duas. O bicho tá rolando ali na frente. Bota pra cá que estão laçando aqui, ó. Bota pra cá pra esse homem. Mostra é César. Bom no lado. Não, não, viu? Esse homem é bom no lado. Não, tá filmando. Se errar, passa o laço. Vamos ver. Vai, não, tá filmando. Vai lá, Bela, quer a mão no laço? Deixa ele laçando. Laço no laço. Vai, não. Deixa ela vir pra cá.
fazer isso. Na hora de laçar, errou. Lá que ele tá meio fraco. Segura a resta. Agora. Aí é. Vai. Vai. Eu ainda o Chico só pô, o senhor se foi. Filmou mais, é? Filmei que só do Chico. Subi lá numa casa de uma mulher ali. Mas tá aí, eu vi aquela hora lá que eu vi. Bem na hora que o cara veio trazer um bilhete pra mim, ele ia pensar se eu não tivesse. Aí daí. Fui lá na casa de uma mulher lá em cima. De Luiz. Não sei se tem uma perna, né? É, esplanta. A mulher dele me deu um queijo. Foi? Chega a camisinha lá. Queijo bonito da porra. Tá ensinando ela a mamar. Paulo de Jorge, é o que estou dizendo, para vir dar a entrevista. A entrevista. Vou ler, é o jornalista. É o jornalista. Está aqui a casa do Paulo de Jorge. Aqui a garota da novela da Globo. Vem cá, Paulo, na porta, para filmar aqui. Aqui nós estamos na casa do Paulo de Jorge. Gente muito boa, doutor. Meu conterrâneo aqui. Nós moramos tudo aqui nesse barrozinho aqui. Tudo gente boa. Nós estamos na casa do Paulo de Jorge aqui. Aí daqui nós vamos lá pro Jorge agora, pra casa do Jorge. Estou filmando a ruinha aqui, tá? Sim. Tá? Sim. Vai pra lá, papai, agora. É, vou pra Jorge e lá vou lá pra casa. Até aí vou pro Severo, vai dançar um coco. Um coco, vai dançar o coco, Severinho. Vai? Severé, dança o coco, dança o coco. Meu carro aqui, pro tá Jorge. Estamos na casa do Jorge. Entra, ah, na leitura. O galo. Ei, mano. Tá só. E só na andada. Não, nós vamos passando. Aqui é a casa do Jorge, mano. Nós estamos na casa do Jorge, cadê o Jorge? Cadê então? Aqui é o Jorge, viu? Aqui no Didi, estão assistindo o Didi aqui, só tem um menino aqui. Ô, oh, tá aqui, ó. Aí. Busca. Ah, tem outro aqui, filho do Jorge. Ah, os outros estão lá em Manete, né? Busca, aqui é o filho do Jorge, viu? Busca. É, mas tá tudo bom por aqui, não tá? Não, é que o nosso passarinho, Suzano. Pois tá bom. Tá um calor, Suzano. Pois é, pois. Já tô filmando essa ruinha nossa aqui. Amora. Tá bom. Agora nós estamos. Aqui é aqui, né? E a boleirinha é o jornalista, rapaz. Não, não, é só lembrança e acabou. Tá pintado. Casa aqui. Aqui é a casa de Narciso. E a casa de Narciso? Narciso, de flor. Um pé de galo. Um galo na frente da casa. Um galo. E tudo mais. Vai. E Joaquim. Bota pra ali. Ali é a casa de Geraldo Forma. Joaquim Negro, engordou. Pisou muito, não, senão vai desgraçar a fita. Sim, vai desgraçar a fita. Cala a boca. Ô, Loura, estamos filmando aqui, Loura. Estamos filmando aqui. Tá, não, eu vou tudo de bom aí pra vocês, já tá filmado. Vamos pra cá. Vai lá pra lá, Loura. Mas eu não queria pegar a Zé no ralo ali, mas já acabaram.
casa loura. Era a casa de loura. Era a casa de... Maria. De... Era a casa de Veidé. Já tá assim mesmo. E quem mora? Nós estamos chegando na casa do meu menino aqui. Estamos chegando na casa do meu menino aqui. Estamos chegando na casa do Gilberto aqui. Para aí. Estamos chegando aqui na casa do Gilberto. Bora, camarada. Aqui, Sansão, aqui é o cimento que vocês mandaram o dinheiro, viu? Está todo encimentado, para você ver aí o dinheiro que vocês mandaram. Aqui é a casa dele, do Gilberto, viu? Tem um quarto aqui, que não escutou. Pra você ver a casa dele, como ficou boa aqui, viu? É a casa do seu afiado. A mulher dele ainda tá em João Pessoa, chega amanhã. Aqui é a casinha dele, ó, toda encimentada. Aqui é o quarto do menino, ó. O quarto do menino aqui, ó. Ela está em João Pessoa, chega amanhã. Toda encimentadinha, casa nova. E aqui é uma cozinha. Aqui é uma cozinha, viu? Aqui é monte, minha monte. Aqui é a cozinha. Aqui é uma cozinha que ele fez. Aí vai trabalhar para fazer o banheiro. Banheiro e a calçada. E a calçada, tá sem calçada, viu? Tá a casinha nova, aí casinha limpinha. É a casa de seu afiato. As duas calçadas, né? É. Esse é o quiduto. Esse é o quiduto. É o gente. É, eu, filho. É irmã da mulher de Tonico, não, primo, né? De Nazaré, de Tonico. Aí vamos lá que é pouco filme, sabe, tá se acabando. Casa primeira, viu? É. Agora vamos pra aqui pro barraco. O barraco é ligeiro, não tem o que mostrar, não. É, falei. Leva aqui no cacimbão. Pra ver se tem água. Vamos aqui nesse cacimbão. Pra quanto tem? Tá aí, ó, nesse verdão aí, ó. Aqui tá o cacimbão, viu? Esse é o cacimbão, tá com 3 metros d'água aqui, viu? Tem 3 metros d'água aqui. Ali é onde eu bato tijolo. Aqui é onde o menino bate tijolo. Essa frente aqui, ó, esse buraco que você tá vendo, tudo foi tijolo aqui que fizeram. Tudo foi eu que fiz aí. Tudo foi ele que fez, Gilberto que fez tijolo aqui. Tudo verde. Tudo verdinho, ó. Uma beleza. Chovendo. Chovendo muito. Vamos estar aqui para meu barraco. Vamos comer com a mãe, né? Agora vamos investigar a casa do morado. Então. Sabuga, ó. A Zé trabalharam até agora, relando milho para fazer comunha, viu? Não deixaram nenhum espiga. Já que era grande. Deixa ele terminar de espiga. Apanha para todos lá da Zé terminaram agora. Quantas espigas de milho? Foi 112 mais ou menos. 115 espigas. Olha as espigas de milho, o tamanho. Já está cobrindo. O tamanho do milho aqui, ó. Eu tô, não precisa nem ir na roça, que eu tô, já estou explicando. Vamos molhar a casa. Aqui é a casa. Não pode na roça, não? Não. Aqui é o barraco, ó. Liga aí. A moto é do Zé Roberto.
Já tá. Aqui, ó, aqui é a cozinha, viu? Esse aqui é um quarto. Bota pra ali. A casa foi feita aos avessos, que quem entra por aqui já é a frente, hein? Já porque a frente é do lado de lá, mas a casa tá aos avessos. Que aqui, pra quem não sabe, é a cozinha, né? Mas o povo já vem lá pra cá. Aqui as vezes trabalharam até aqui é meu barraco, Santana. Vocês estudam aí, aqui é o meu barraco. Aqui é filho do Mariano, filho da Roló. Aqui é filho da Roló. É o mais velho. Espera aí, vem pra cá. Aqui, tem mais gente aí. Você tá escondida? Aqui é... Aqui é a varanda. Passa aí, bota aí pro passarinho aí, ó. Aquelas horas de passarinho, ó. Isso aí que é tudo mais. Por que, Dorothy? Aqui é a sala, pessoal. Quer sentar ali? Vem, levanta aí. Ai, por favor. Tá filmando. Tá filmando, minha filha, minha filha tá olhando. Levanta aí. Levanta aí, as comunhas já estão feitas? Não. Levanta aí, a filha de Antônio Oriônio, é a Nessinha. Nessinha, o que é que vai dizer para a menina lá? O que é que vai falar para a menina? Vou dar muita lembrança para ela. É, eu gosto muito dela. É a filha de Antônio Oriônio, da Maria. É. Aqui é meu barraco, então. É aqui. Tem um quarto aqui, eu mostro a televisão dela, ela fala que quando vem cá no quarto. Gostou de você? Pegou até o rato na frente. A televisão está aposentada, aqui. Olha a televisão aqui, que eu trouxe lá, ó. Tá aposentada, viu? 25 anos tem. 25? Essa é a televisão que eu trouxe lá, viu? Se aposentou-se já. E aí arrumaram essas daí por uns dias. Aí estamos assistindo aqui. Aqui é um quarto. Pois é, meu barraquinho é esse. Graças a Deus tem ele, né? A fartura tá grande. Pois é, a fartura tá grande aqui. A pamonha sai já. A pamonha sai já, viu? Eu não deu pra ir minha roça não, porque o menino aqui é canto demais pra ir. Aí de outra vez filma, viu? Aí vamos dar uma voltinha aqui pra tu. Vocês vão dizer alguma coisa, as meninas? Cadê a velha? Pois é, aqui é a Nessissa. É a Nessi, né? Tem Loriano. Vem comer uma pomoinha hoje por aqui. Ah, não. Sim, e eu vou mandar muita lembrança pra frente. Esse é o Gilberto. Vou mandar muita lembrança. Esse é o afiado de socorro. Felicidade pra socorro e que tudo dê certo, né? Que a vida aqui é difícil, mas quer dizer, é difícil em todo canto, né? Tanto faz aqui como lá. Que comecei a comer assim. Aí na televisão. Nós estamos assistindo aí, é o Didi. Aí, camarada, como eu estava falando, aí eu... Ele vai pro café agora. Não pode falar, não pode falar. Aí eu estou indo pro café agora, pro Espírito Santo. Mas que a vida tem as cobras lá, mas como Deus quer, né? Com fé em Deus eu consigo o que eu pretendo, né? Só tô esperando fazer a cozinha, o banheiro e as calçadas. Com fé em Deus eu chego lá. Deus é grande, não é? Pois nós viemos aqui no Severo, aí tu já filmou aqui, né? Aqui é a moto do menino. Tá em boa condição. Certo, né? Ou não, chiquetinho. Aqui é a puta que tá em boa condição. Vai, tá com o garoto. Aqui, ó, ele vai dançar aqui, minha jalita, depois filmar. Calma, minha gente, porque você tá filmando um ator de novela. Vem pra cá, que a Angelita vai dar um... Aqui nós estamos na casa de Tota, de Angelita. Aí ela vai dizer alguma coisa. E aí, Angelita? E aí, o que você vai dizer pra mãe? Eu vou dizer, Benedito, que eu nunca esqueci de Madre Minha Viva. Ela foi uma pessoa que
que eu, na minha pessoa, ela foi uma das maiores pessoas. Eu sei disso. E em todo canto que eu ando, eu aqui rezo. Aqui eu tô. Eu rezo o texto da Mãe Rainha, eu falo. Eu sei disso, eu falo pra ela mesmo. Então, minha madrinha, eu peço a Deus que eu ainda veja a senhora vir aqui pra nós conversar, nós pessoalmente. Chama seu, sua família pra cá. Sua família pra cá. Aqui está eu, Tota, minha filha, essa é a minha caçula, essa é Zélia, o Edinaldo, o Marco com a esposa já, e Maria José, a outra. E tem mais, porque nós estamos aqui, presente. O genro, o que é que você vai falar para amanhã, Yarita? Como é que você está, de saúde? Senhor, madrinha Bill, eu...